Como foi o momento também? É, claro. Muito bom. Rapaz, eu não vou te contar pra você, não. Mano, você tá com a de mim, hein? Não, mas eu sei. Você que é motorista. Você que é motorista. Não, mas eu também, eu tô impressionado com você, viu? Então, se você tem de ruim de fazer café, você não tá rolando, hein? Eu vou ficar falando muito, não, filho. Olha lá, câmera de ré. Será que eu não vou dar o número do celular? Hã? O número do celular? 9863545. Ó, tô de cara, podia ter filmado o negócio disso, hein? Quando eu 35 coletores? Minha nossa. Olha, mas, ei, mas como é que vem? É uma cesta que vem junto? Ei, Janaína? É uma cesta que vem junto? Como é que é? Não, mas eu vou comprar uns 3. Para cada um. Não, não pode comprar um só. Para cada um. Tem mais 60 aí, não tem?